Rádio Fulina. Rádio Fulina. Esta é a sua rádio. A seguir, mais emoção para o seu coração. Continue ligado. A partir de agora, pela sua Rádio Sulina, Jornal da Manhã. A apresentação, Penir Guerra e Valdemar Mancilhas. Sete e meia em Dom Pedrito, muito bom dia. Começando agora mais uma edição do programa Jornal da Manhã pela pioneira Rádio Sulina, voz do Ponche Verde. Hoje é quarta-feira, é dia 20 do mês de abril de 2022. Uma quarta-feira que começa agradável, temperatura bastante amena, 17 graus neste momento. Chegaremos aos 28, olha, vai ser quente para o mês de abril, né, quando as temperaturas já começam a baixar, nós vamos ter aí temperaturas altas no final, no meio do dia, né? Não há nenhuma previsão de chuva, sol com algumas nuvens apenas. O vento está soprando de noroeste a 13 km por hora. A umidade relativa do ar está em 81%. O sol nasceu às 7 horas e 1 minuto. Haverá de pôr-se às 18h13. Isto significa informar que o dia terá 11 horas e 12 minutos, a noite terá 12 horas e 48 minutos. Vamos atualizar as informações diretamente das capelas velatórias, com a atualização de eventuais ocorrências e cerimoniais velatórios. Quem está por lá hoje é o nosso colega Jainer. Jainer, muito bom dia, seja bem-vindo. Bom dia, Mancília, bom dia, ouvintes da Rádio Sulina. Nesse momento, todas as salas encontram-se vazias. São essas informações. Ok. Boa notícia para este amanhecer de quarta-feira. Gente, logicamente que a notícia mais impactante durante o dia de ontem foi esse fato acontecido aqui na escola José Tucci de Godoy, ali no bairro, no Promorar, onde um garoto de 14 anos estava com uma arma de fogo, um revólver calibre 32, na mochila, segundo o próprio adolescente, encontrada em um pátio ali ao lado da escola, nas imediações da escola. Ele juntou e colocou dentro da mochila e foi para a escola com aquela arma. Logicamente que é uma atitude temerária, uma atitude que chama a atenção. Se foi realmente isso que aconteceu, a polícia vai investigar, vai saber a origem dessa arma pelo número, né, pelo número de série do revólver, enfim, vai encontrar a solução. E o rapaz, logicamente, se ele apenas estava com a arma ali encontrada, né, estava de posse da arma, ele vai ser orientado, né? Talvez nem tenha nem conhecimento que é proibido, né, a posse e o porte de arma de fogo para quem não tem licença legal para isto. Ele vai ser orientado, né, daí por diante as investigações correm por conta da polícia, que vai buscar, né, de quem que era, quem foi que deixou e tal. Existem meios para isso, logicamente, né? Investigação através das impressões digitais, coisa do tipo. Mas foi a notícia que movimentou ontem, inclusive o próprio secretário municipal de educação, Marco Antônio Rodrigues, preocupado, foi informado, lógico, né? É um caso importante, não diria que é um caso grave, mas é um caso importante que chama a atenção das autoridades e das autoridades da área de educação e também das autoridades da área de segurança pública. E é importante, sim, que a sociedade tome conhecimento e que saiba o que está sendo feito a respeito. Pessoal, segunda-feira próxima, dia 25, retornam as aulas presenciais em todas as unidades da Unipampa.
A Unipampa retoma as aulas presenciais a partir de segunda-feira, dia 25. Expectativa aqui em Dom Pedrito, pelo menos no nosso campus aqui, é de como é que vai ser esse retorno, se todos os alunos matriculados vão retornar. Tem muita gente que não é de Dom Pedrito, que mora fora e que vinha acompanhando à distância as aulas ministradas, né? Não esqueçamos que a gente passou períodos importantes, delicados na área de educação. E, logicamente, muda a rotina, e essa mudança de rotina, ela gera uma série de consequências. A primeira delas é que a atividade, né, regular, o dia a dia da universidade altera completamente. Os professores terão que se deslocar, ir até a escola, até a sede da universidade para ministrar as aulas presenciais, né? Toda a atividade de manutenção, limpeza, enfim, é uma série de consequências que movimenta e também movimenta a parte da economia, porque muita gente que é proprietário de pequenos alojamentos, quartos, kitnets, enfim, que são alugadas para esses alunos de fora, voltam a ser ocupadas, então, a partir deste final de semana já. É, eu só quero desejar boa sorte, bom retorno para todos os estudantes, todos os universitários e para todos os professores e funcionários das unidades da Unipampa. É importante, sim, é uma retomada de uma rotina interessante, na minha opinião, gostosa. Eu sempre fui uma pessoa que gostou muito de viver, de transitar no meio universitário. É muito bom para todos, inclusive para pessoas como eu, que de idade já mais maior, né? Na terceira idade praticamente, conviver com jovens universitários é muito salutar, é muito bom, é muito gostoso. Então eu desejo sorte e que seja realmente uma retomada para valer e que a gente tenha bons resultados ao final. Benir Guerra, expectativa de um feriadão, né? Começa já hoje, no final do dia, Benir. Mais de 170 mil veículos estão sendo esperados para transitar apenas pela freeway, pela nossa via que leva ao litoral norte do Rio Grande do Sul. E, logicamente, aqui também vivemos uma expectativa grande. Ponto facultativo sexta-feira, né, o feriado quinta e o ponto facultativo sexta, muita gente se movimentando, se programando. Vai ser um final de semana de tempo bom, não vai? Depois o Benir vai atualizar. Eu dei aqui a previsão de tempo só para hoje, mas o Benir gosta de ampliar um pouquinho mais, até para orientar as pessoas que estão se programando para alguma atividade fora da sua rotina, né? Sair para a campanha, ir acampar, ir pescar, viajar, visitar amigos, e isso também é importante. Bom dia, Benito. Bom dia, Mancílios, bom dia aos nossos colegas de trabalho, bom dia a todos os amigos aí que já estão sintonizados conosco aqui na Rádio Sulina, pioneira, esta manhã de véspera, o feriadão que vai ser, talvez, depois só setembro, né, Mancílias? Deste início de ano, o último, né? É o último. Porque nós temos depois o mês de maio, 1º de maio, que é o Dia do Trabalhador, era um domingo, e depois só em setembro, né? 7 de setembro, que é o Dia da Independência, cai numa quarta-feira, 20 de setembro, que é a data magna do gaúcho, 20 de setembro cai numa terça, né? E depois nós teremos outubro, 12 de outubro, que é uma quarta, dia da padroeira do Brasil, Nossa Senhora Aparecida, dia da criança. Depois dia 30 de outubro, que é aniversário de Dom Pedrito, cai no domingo também. Não sei se tem mais algum feriado em outubro, eu acho que é mais ou menos isso aí, né? E aí finados, depois novembro, cai numa quarta-feira. Então, aproveitar bastante, quem puder, né? Porque em termos de feriado vai ser por aí este ano, né? Começa praticamente hoje, quem é do funcionalismo público vai ter um feriadão na sexta-feira, retornando só na segunda-feira. E o tempo marca um pouco de chuva, assim, ontem estava acompanhando, de noite eu fujo da televisão, né? Uhum. Eu assisto o que mais ou menos dá ali, nem procuro assistir um filme, porque em seguida o sono bate também, né, Mancílias? Então eu fico nas rádios, fico aqui na Sulina, fico na Rádio Gaúcha, vou viajando aí pelas rádios no telefone.
e acompanhando o serviço meteorológico. Até o Cleocum estava falando na Rádio Gaúcha ontem, e mais outros meteorologistas aí, desta possibilidade de chuva na sexta-feira, né? Em que amanhã, quinta-feira, feriado tranquilo, né? Dia bom, poucas nuvens, mas já no final da noite, entre a noite de quinta para sexta-feira, várias regiões do estado devem receber áreas de instabilidade. Agora, se vai chover na nossa região, eu não sei. Marca 12 milímetros para sexta, né? Depois não chove no sábado e tem 20 milímetros para domingo e inicia a semana que vem toda ela com instabilidade. Tem chuva para domingo, segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Então o retorno do feriadão já vai ser com chuva. Praticamente, se não aquela chuva volumosa, pelo menos pancadas. Aí tempo, aquele tempo murrinha que a gente chama, né? Ah. Que muitas vezes acontece nessa época do ano, outono e inverno. Pode acontecer, pode, mas não marca frio, né? Curiosidade que nós não temos. Até o início do mês de maio, nada de frio aqui. Não tem nenhuma temperatura que seja abaixo de 12, 13 graus, né, para o início do dia. Mas também não vamos ter calor. Elas vão até 20, 22, 24 graus, mais ou menos. Pô. Talvez agora, entre hoje e amanhã, ela tenha um pouco mais de amplitude. 26, 28 graus para Dom Pedrito. É, hoje eu estava olhando aqui, 28 graus. É, que antecede possivelmente a chuva, né, Mancilis? Pode anteceder ser a chuva aí. Mas tudo bem, tranquilo, não tem problema nenhum. Quem vai viajar, a época de praia também já passou. As pessoas que vão viajar provavelmente vai ser para visitar familiares, ou talvez em direção à serra, outros locais. Praia, praticamente muito poucas pessoas, a não ser aquelas que têm residência na praia, ou que gostam para descansar mesmo, ler um bom livro e tal. Né? Porque o período de praia já se encerrou. Mas tu estava falando a respeito desse caso, um adolescente para adulto, já 14 anos, né? Vamos colocar adolescente porque a idade diz que é, né, Mancilhas? Tu falou que é um fato que não é grave, mas é importante, né? Ele poderia ter se tornado grave, sim, né? Poderia. Sim. Eu acho que até eu entrei em contato agora aqui com o pessoal do Conselho Tutelar, se o Limão estiver nos ouvindo aí, porque certamente o Conselho deve ter atendido esse caso, por ser menor, com certeza, né? Com certeza. Porque isso aí é uma coisa que... Mas também que, pouco pode fazer, né? É, pouco pode fazer, mas poderia... O que um guri, né, vai fazer dentro da sala de aula com um revólver calibre 32 carregado, Marcelo? É, ele quer aparecer para os outros, ele quer se mostrar, porque verdade, se alguém descobriu é porque ele se mostrou, né? Na verdade foi isso que aconteceu. Ele deve ter encontrado em algum lugar, ele disse que foi num terreno ali nas proximidades da escola. Mas a gente não sabe se realmente é isso. Só que ele chegou na escola com aquele revólver dentro da mochila e deve ter mostrado para alguém. E alguém deve falar, professor, fulano está com uma arma na mochila. Mas... Aí foram ver que aí de fato estava. Eu acho que isso aí vem acendendo o sinal de alerta faz horas, né? Teve aquele caso ali da Escola Bernardino Ângelo, teve aquele caso lá de Bagé que foi levado como brincadeira da Escola Justino Quintana, teve agora mais esse caso aqui em Dom Pedrito. Isso aí nós não podemos, de maneira nenhuma, fechar os olhos, dizer que não... como o Mancilis falou, é um fato sério, mas poderia ter se tornado muito grave. Eu não sei... Agora, só o que falta também, os professores, que não é a função do professor estar revistando o aluno, né? Mas o que a gente fica triste, de certa forma, é ver para que rumo as coisas estão pendendo, né, Mancilhas? Com esta juventude, a grande maioria, pode ver o que tem acontecido aí em delinquência, tem menores envolvidos, né? Essa gurizada não pensa mais em arrumar guria para namorar, ou passear, ou jogar futebol, ou seja, fazer o que for lá. E a primeira coisa é a tendência para uma possibilidade de violência, de fazer alguma coisa errada nesse sentido. Pode ver, olha as estatísticas aí dos últimos anos, né? É só o que envolve. A gente ouve falar final de semana aí, né? A gente, não sei, não gosto de comparar épocas, né? Mas a gente saía, quando era gurizote, aí para namorar, para passear, para se divertir, para dançar, sei lá. Essa gurizada só tem vistas para violência, né? E agora pesada, né? Porque onde envolve arma de fogo,
Imagina um colégio cheio de crianças aí, de alunos, de professores, de trabalhadores, uma comunidade escolar toda, daqui um pouquinho está. Mas vai dizer, não, mas não precisa fazer. Não, tem que. Eu acho que a imprensa tem que fazer alarme, sim. Eu acho que tem que ser alarmante nesse sentido, porque é uma coisa muito séria, é muito sério isso aí que aconteceu em Dom Pedrito. E não sei o que pode ser feito, mas de repente se reunir as autoridades, fazer, se faz tanta audiência pública, mas não estou dizendo que faça audiência pública, mas as forças vivas do município, representações, se reúnam com a Secretaria de Educação, Poder Público, para ver, analisar o que está acontecendo na nossa cidade, nas nossas escolas, e buscar, tentar buscar aí alguma coisa que possa impedir essas iniciativas. Um guri com 14 anos é inadmissível dentro de uma sala de aula com um revólver, mesmo que não fosse usar, mas só em manusear uma arma dessa que poderia acontecer se caso disparasse um tiro. Carregada com cinco projetis ali intactos, o que poderia ter acontecido? Uma tragédia dentro de uma escola envolvendo pessoas inocentes. Eu acho que isso aí é muita coisa para o nosso município, não é só para o nosso município, em qualquer lugar que aconteça. E tem que serem tomadas medidas sérias nesse sentido. O problema é, como o senhor diz, é a legislação, né? Então a gente fica, né, esperando. Eu entrei em contato agora aqui com o pessoal do Conselho Tutelar, com o Sulimã, para saber o que, que medidas foram tomadas, né? Mas eu acho que nem não passa de uma repreensão. Talvez seja, né, Mancílias? Porque se for um adulto, o que, que acontece se for pego um adulto maior de idade portando uma arma de fogo? Vai preso. Cometeu um crime, né? É um crime. Porte ilegal de arma. E o que, que acontece com um guri que é menor, portanto? Alguém tem que ser responsabilizado por isso, né? É. Beneiro, estamos vivendo um dia importante para os trabalhadores, de uma forma geral. Hoje começa o calendário de saque extra do Fundo de Garantia de Tempo de Serviço. Muita gente em dúvida se teria ou não saldo para fazer essa retirada. É simples, é só ir na Caixa Econômica Federal e pegar o saldo da sua conta. As contas do FGTS são administradas pela Caixa Econômica Federal. As empresas depositam ali e a Caixa administra essas contas. E, por vezes, né, para muita gente, eles mandam mensalmente um extrato. Chega pelo correio, já vi muitas vezes chegar pelo correio extratos do FGTS. O que, que acontece? As pessoas podem ir lá e fazer essa retirada. Existe uma programação, essa programação ela tem início hoje, 20 de abril, para as pessoas que nasceram durante o mês de janeiro. Né? Depois, 30 de abril, fevereiro, 4 de maio para março, 11 de maio para quem nasceu em abril, 14 de maio para quem nasceu em maio, propriamente, depois vem na sequência até o dia 15 de junho para quem nasceu em dezembro. Então as pessoas terão oportunidade dessa retirada. Isso aí tem uma importância muito grande sob o ponto de vista da economia. Por quê? Porque são aproximadamente 2 bilhões e 100 milhões que serão colocados aí no mercado, se passaram a circular. Muita gente está esperando esse dinheiro para saldar dívidas, para fazer algum tipo de, cumprir algum tipo de objetivo e também, ao mesmo tempo, em maior valor, algo em torno de 4 bilhões e 800 milhões nesses dois meses, abril e maio, o adiantamento do 13º salário para os beneficiários do INSS. Então serão algo em torno de 6 bilhões, aliás, de 7 bilhões, em verdade, quase 7 bilhões de reais que circularão a mais. Isso aí é importante sob o ponto de vista do comércio, sob o ponto de vista da movimentação de vários segmentos que dependem, que estavam meio que estagnados por falta de recursos. Então tá aí, as pessoas que têm dúvidas se podem ou não tirar, vão ter que ir lá na Caixa Federal ou consultar através dos aplicativos, enfim, é que muita gente não tem essa possibilidade da consulta pelo aplicativo, então tem que ir ali na Caixa mesmo, chegar lá e olha, meu CPF é esse, meu nome é esse, eu quero saber se eu tenho saldo suficiente e se eu que nasci em janeiro, já posso retirar hoje os meus R$ 1.000.
é importante sob todos os pontos de vista, né? Primeiro porque é um dinheiro que é do trabalhador, não adianta. E aí ele foi previsto para ser retirado em determinadas circunstâncias, como por exemplo quando o cidadão é demitido, que ele vai precisar daquele, né, chamado fundo de garantia. Você já é uma garantia para que quando você sair do seu trabalho, ter algum recurso, alguma reserva para se manter até conseguir o próximo emprego. Então é isso que acontece, as pessoas estão aí aproveitando este mês de abril, que é um mês de transição, né, entre estações quente e fria, e que muita gente aproveita, porque é realmente um momento mais adequado para quem gosta de trabalhar, empreender, enfim, é positivo. Então vamos aguardar, porque certamente algum reflexo vai trazer para o comércio pedritense essa liberação desses recursos. Bom, são 7:50, a hora certa para a Ótica e Relojoaria Moderna, a sua ótica de confiança. De cada 10 pessoas que a gente observa no dia a dia, Marcílias, bem mais da metade, 70%, 80% usam próteses, ou seja, óculos, né, para poder enxergar melhor. É uma carência que muitas pessoas têm, e crianças também. A gente nota que o número de crianças que precisam de usar próteses aí para óculos, né, para melhorar a visão, é muito grande. E é preciso responsabilidade nesse setor. É por isso que a gente indica sempre a Ótica e Relojoaria Moderna, porque é uma empresa que tem tradição, é conhecida, é de Dom Pedrito, trabalha com seriedade e há muitos anos faz esse serviço. Então procure sempre, nunca, jamais se aventure em comprar óculos sem antes uma receita médica. Consulte um oftalmo, depois avie sua receita ali na Ótica e Relojoaria Moderna. É ver a vida com bons olhos, mas com responsabilidade, com segurança e com a tradição de produtos de qualidade, lentes e óculos, lentes e armações ali da Ótica e Relojoaria Moderna. Pegue um orçamento, é só ligar-se, ou vale na Bernardino Ângelo, 806, ou ligue 3243-3460, 3243-2382, e o 999-945284. Conosco também José Figueira, Negócios Rurais, Intermediações Rurais em geral, compra e venda de gado, em especial comprando touros de descarte. O pagamento é à vista. E o telefone, o número do seu Zeca é o 999-327686. Mas, né, se você tiver aí outro tipo de negócio, quiser vender, comprar, ou gado de cria, ou gado invernar, ou o gado de corte, ou para engorde, terneiros, equinos, ovinos, entre em contato com esse número, 999-327686. Deixa eu só fazer uma colocação, que eu só te peço que não ria. O pessoal que não ria, por favor, né? Acontece coisas na vida da gente, como disse o Sérgio Roberto, né, Mancílias? Me aconteceu um fato inusitado ontem, né? Eu tenho, que não são minhas, mas são minhas também, porque eu ajudo a cuidar. Em casa eu tenho no pátio, na frente, lá 3 garnizés e um galo. Tudo garnizé, né? Uhum. E ontem à tarde, tu acredita que uma das galinhas veio embaixo do carro comigo pro centro da cidade, né? Capaz. A galinha se acomodou embaixo do carro e eu toquei, filho. Quando eu parei aqui no lado da Santa Casa, aqui pela Coronel Urbana, aquela galinha saltou, mas essa galinha eu conheço, né? A garnizézinha branca, e não teve jeito de pegar, né? E aí eu vou fazer um pedido aqui, se alguém pegou aqui, é de estimação que devolva a garnizé, porque em casa estão sentindo falta, né? Garnizé ficou pelo centro da cidade. Já tinha me acontecido isso com gato, sabia? A gata é mais fácil. Quando eu trabalhava na Rádio Pacaraí, abri a rádio de manhã, 6 horas, cheguei na frente da rádio, tinha um gato. Gato miando, veio embaixo do carro, na bandeja ali do cárter. E agora onde tinha a galinha, né? A galinha estava aninhada ali, me veio passeando de carro até o centro. Que barba. Quando parei, ela disse, mas eu conheço a galinha, que saiu correndo muito ali. Os carros não mataram, porque ela não estava ali, né? Ou alguém pegou, né? Deve ter sido, né? Porque depois eu saí à tardinha, não achei, procurei. E tu imagina eu
escorregadinha no meio da rua. Quando que eu vou pegar, né? Não pega. Não pega. Mas alguém deve ter pego. É, né? Ela deve pego. É perigoso são os cachorros, né? Daqui a pouco pegar. Também, de repente, né? Mas ela é muito ágil também, né? Não vai se deixar pegar pelos cães. Se fosse uma galinha de carona, se alguém achou uma galinha branca, uma garnizezinha pequenininha aí, se puder, devolva, porque é de estimação. É. Impressionante. 7h54 agora. Benito, estamos vivendo um momento delicado no campo. A insegurança graça pelo campo, pelos campos, não é só aqui, em vários outros municípios, e com crimes chamados crimes rurais, né, crimes patrimoniais. É, são aquelas, a gente chama de onda, né, uma onda que vem e que os caras de repente se deram conta que o homem do campo está mais vulnerável, está mais suscetível, ele não tem um esquema de defesa, porque ele se acostumou ali, um lugar tranquilo, ermo, distante de tudo, dificilmente alguém vai chegar para fazer uma maldade. Pois bem, os bandidos descobriram isso e estão atacando os proprietários rurais. Amanhã, dia 21, né, embora o feriado, eu convidei duas figuras ligadas diretamente à segurança, que é o vereador Patrício Antunes e o vereador Ivo Martins Eguilior. Eles estarão no programa, vão falar sobre assuntos diversos, mas eles virão aqui, vai ser um programa diferente, né? A gente até nem tinha previsto fazer o programa nesse feriado, né? E tinha uma folguinha, mas como o assunto é importante, o assunto vem chamando a atenção e preocupando as autoridades, nós vamos fazer aqui um programa especial e principalmente de orientação. Né? Os dois experientes policiais vão dar muita orientação para o homem do campo de como ele se defende melhor de eventuais ataques de quadrilhas, de bandidos, né? De bandos que vão para muitas vezes, sem medir consequências, agredir, né? Tem um caso aqui que aconteceu na região da Chicaca, que os bandidos amordaçaram os proprietários, deixaram amarrados, levaram o carro, levaram vários pertences, enfim. Tem esse caso que o Benir levantou ontem, de cidadão que precisou sair para ir no velório, deixou a fazenda e o capataz foi lá e fez uma limpa, levou o que ele podia levar. Então, esse aí pelo menos não houve agressão física, mas tem muitos casos que acontecem, agressões a familiares, pessoas idosas que ali vivem, enfim. Então, eu recomendo que as pessoas acompanhem o programa amanhã, porque vai ser de muita informação, de muita orientação de como você pode se defender melhor desses bandidos. Já sei que, já me disseram outro dia, que os proprietários rurais que têm possibilidade já estão colocando câmeras de vigilância nas suas propriedades, né? Câmeras de observação, até porque também de noite acontece muito abigeato, que é ataque, né? Furto, roubo de animais, cavalo, vaca, ovelha, porco, né? Outro dia chegou de manhã aqui a notícia que 6 horas da manhã, agora no feriado, 6 horas da manhã, o cidadão entrou ali numa casa, ali perto do meu norte, e saiu com um galo e uma galinha do homem embaixo do braço, menino. Aí e os bichinhos foram perdendo pena, e ele seguiu as penas, seguiu o rastro de penas que as aves estavam deixando, e disse, olha, seguiram na direção do norte. Então, chamou a polícia, mas aí a polícia dificilmente vai ficar preocupada perseguindo ladrão de galinha. Pois é. Mas são coisas que acontecem. Roubar galinha na campanha é crime rural também? É crime rural. É crime. Mas eu não posso... Sim, mas no momento em que é feito uma ocorrência, registrado uma ocorrência, aí é diferente, já, né? Mas você já roubou galinha? Não, eu roubei galinha ainda. Eu já roubei galinha. Já? Já. Da minha tia. Meu primo, o filho dela, dizia assim, ó, eu disfarço a mãe, tu vai lá e rouba a galinha para fazer uma galinhada. Aí ele ficou disfarçando, ficou distraindo a mãe dele, aí eu fui lá no fundo, juntei uma galinha mais gorda, trouxe, aí nós matamos e convidamos ela. Fizemos uma galinhada, a senhora aqui, tia, fizemos uma galinhada. Ela comeu, adorou a galinha. No outro dia, ela estava louquinha, né? Roubaram a minha galinha. Eu sempre gostei de criação de galinha, né? Sempre gostei de criação de galinha. O 7h59 agora, açude, prestação de serviços rurais, serviços de terraplanagem, construção e reforma de açudes, roçadas de campo, preparo de terra para plantio e também pastagens, além de implementos, né, agrícolas e maquinário.
prontos para o serviço, revisados. Fale com Gustavo Freitas Rodrigues. Na General Neto 39, eu ligue para o Gustavo, 999-647722. Então fale com o Gabriel ou com o Maverick. Vamos fazer um bom negócio aí, se tratando de roçadas de campo, preparo de terra para plantio, reforma de açudes, ou então comprar um maquinário, comprar implementos que precisa, prontinhos, revisados, prontos para o serviço. 999-647722. 8 horas em Dom Pedrito, conosco também o restaurante Pampagril. Tiba me manda aqui o cardápio de hoje, né? Que traz o seguinte: no Marmitex, arroz, feijão, frango assado e polenta. Arroz, feijão, salada, frango assado e polenta, bem servido, bem farto, R$15, 11h30 da manhã, pode pegar ali no restaurante. E se quiser optar, pode almoçar ali também, porque a comida é bueníssima, né? É especial, é comida boa ali no restaurante Pampagril. Também conosco, já vou aproveitar aqui falar na Comercial Pedritense de Bombas e Bicos Injetores, completa regulagem de bombas e bicos com moderna máquina de testes. O cliente conta ainda com uma completa assistência técnica e peças originais de reposição Bosch Delphi. 6 meses de garantia no serviço e venda de filtros e turbinas Garrett. Na 21 de abril, 2596, entrada à cidade. Telefone lá do Aldo Rosa, 3243-3259. É serviço de qualidade em se tratando de regulagem de bombas e bicos injetores com peças de reposição, isso que é principal, né? Originais. Olha só, a segunda edição do Catatreco, que foi um sucesso, acontece no dia 29 de abril. Desta vez, o programa de coleta itinerante de resíduos volumosos, denominado Catatreco, fará coleta rotativa. A gente vai falar a respeito disso depois do correspondente Ipiranga Rede Gaúcha Sati. Internacional. Quase 4 milhões de brasileiros nascidos em janeiro já podem sacar até R$1.000 das contas do FGTS. Correspondente Ipiranga Rede Gaúcha Sati. Pedro Quintana. Muito bom dia, agora são 8h02, manhã de quarta-feira de neblina, várias partes de Porto Alegre, temperatura de 16 graus. Um acidente causa 7 quilômetros de congestionamento na chegada a Porto Alegre pela BR-290. A BR-290 tem mais de 7 quilômetros de congestionamento no deslocamento entre Eldorado do Sul e Porto Alegre. O motivo é um acidente em atendimento na altura do quilômetro 100, na ponte do Saco da Lemoa, sentido interior capital. Segundo a Polícia Rodoviária, o acidente envolve 2 carros, os 2 no acostamento, mas gera muito reflexo no trânsito ainda. Na BR-116, também há lentidão no trecho de Canoas, perto da Praça do Avião, e há relato de um carro estragado no sentido interior capital. Acessos a Porto Alegre apresentam trânsito lento na Bento Gonçalves, Protásio Alves, Castelo Branco e Rodovia do Parque. Atenção para acidente entre carro e moto na Icaraí, na zona sul de Porto Alegre, perto da esquina com Raul Moreira. E tem uma sinaleira fora de operação na Lomba do Pinheiro, no cruzamento da João de Oliveira Remião com o Beco do Davi. Chama atenção a presença forte de neblina na região metropolitana e o friozinho desse começo de manhã. Com o trânsito, Bibiana Dil. Tempo. Temperatura de 16 graus em Porto Alegre, 15 em Santa Maria, 12 em Pelotas, 17 em Pelotas, 19 em Rio Grande e 12 graus em Caxias do Sul. A quarta-feira começa com neblina em alguns pontos do Rio Grande do Sul, como na região metropolitana, que deve se dissipar ao longo da manhã. Durante o dia, o sol predomina. A nebulosidade aumenta a partir do oeste. As temperaturas máximas chegam aos 28 graus. Mano Menezes é o novo técnico do Internacional. O anúncio ocorreu no final da noite passada. Nesta quarta-feira, após o treino da equipe, o novo comandante colorado será oficialmente apresentado. No clube, foi treinador de categorias de base nos anos 90. Em 2000, comandou o time juvenil do Inter. Como técnico de equipes profissionais, passou por Guarani de Venâncio Aires, Brasil de Pelotas, 15 de novembro, Caxias, Grêmio, Corinthians, Cruzeiro, Palmeiras e Bahia, além do futebol chinês, árabe e a seleção brasileira entre 2010 e 2012. A estreia no comando do clube deve ser no sábado contra o Fluminense pelo Campeonato Brasileiro. Ainda nesta edição, obras deixam 17 bairros de Porto Alegre sem água.
Desfiles de 7 escolas da Série Ouro do Rio de Janeiro abrem o Carnaval 2022 no Sambódromo. Fique atento. Trabalhadores nascidos em janeiro já podem fazer nesta quarta-feira o saque extraordinário de até R$ 1.000 do FGTS. Desde o último dia 8, os trabalhadores podem consultar se têm direito ao benefício e datas para receber o dinheiro. As consultas podem ser feitas pelo site da Caixa, pelo aplicativo do FGTS e nas agências do banco. O pagamento começa no dia 20 de abril e vai até 15 de junho, de acordo com o mês de nascimento do trabalhador. A retirada será possível até o dia 15 de dezembro. O serviço programado do Departamento Municipal de Água e Esgotos na região da Avenida Tronco, em Porto Alegre, vai ocorrer hoje. Ao todo, 17 bairros serão afetados pelos trabalhos de corte definitivo de uma adutora na esquina das avenidas Moab Caldas e Carlos Barbosa. A partir das 9 horas da manhã, moradores de bairros como Belém Velho, Santa Teresa, Teresópolis, Vila Nova, Glória, Medianeira, Nonoai e parte da Azenha, além de Ipiranga, Cristal, Cavalhada, Partenon e Restinga, vão ficar sem água. A previsão do DEMAI é normalizar o abastecimento na próxima madrugada. A lista completa de bairros pode ser conferida em GZH. Os trens da Transurb operam com velocidade reduzida no trecho entre as estações Sapucaia e Unicinos. O motivo é mais um caso de furto de cabos. As viagens ocorrem com cerca de 5 minutos de atraso. Quase 2 milhões de estudantes pediram isenção da taxa de inscrição para o Enem deste ano. Desses, cerca de 95 mil também justificaram a ausência nas provas do ano passado para poder solicitar o não pagamento. Os resultados serão divulgados na sexta-feira. Aqueles que tiverem a solicitação negada podem entrar com recurso entre 25 e 29 de abril. A isenção da taxa não garante a inscrição, que ainda não tem data para começar. A previsão é que as provas sejam aplicadas nos dias 13 e 20 de novembro. A Mega Sena pode pagar R$ 3 milhões no sorteio desta quarta-feira. O prêmio não está acumulado, assim como o da Quina e o da Loto Fácil. O valor mais alto de hoje é o da Lotomania, R$ 4,5 milhões. As apostas podem ser feitas até às 7 da noite. Depois de mais de 2 anos fechado, o Sambódromo do Rio de Janeiro volta a receber o público para os desfiles das escolas de samba. Serão 4 dias de apresentações, começando às 9 da noite de hoje com as agremiações da Série Ouro e seguindo na quinta-feira. Na sexta e no sábado desfilam as escolas do Grupo Especial. As 15 escolas da Série Ouro têm entre 45 e 55 minutos para se apresentar na passarela do samba. A campeã da disputa sobe para o Grupo Especial no Carnaval de 2023. Agora em Porto Alegre, temperatura de 16 graus, 8 horas, 7 minutos. 2 homens foram presos em flagrante após invadirem um prédio desativado de uma empresa de distribuição de medicamentos no centro de Porto Alegre. O caso aconteceu no fim da noite passada na rua João Guimarães, no bairro Santa Cecília. O edifício não estava sendo utilizado desde o ano passado, quando a empresa se mudou para Eldorado do Sul. A rede elétrica foi completamente destruída. Moradores viram a dupla em ação, acionaram a Brigada Militar e os policiais encontraram os dois com um monitor e uma grande quantidade de fios. Pelé foi internado novamente no Hospital Albert Einstein em São Paulo. Ele vai dar continuidade ao tratamento contra um tumor no cólon identificado em setembro do ano passado. Em nota, o hospital informou que o ex-jogador está em condições boas e estáveis, além de ter previsão de alta para os próximos dias. Em instantes, Brasil registra quase 400 mil casos de dengue nos primeiros meses do ano. A quinta turma do Superior Tribunal de Justiça manteve a condenação de José Dirceu, ex-ministro da Casa Civil no governo do ex-presidente Lula. Na decisão do Tribunal Regional Federal, ele havia sido condenado a 27 anos e 4 meses de prisão em regime inicial fechado pelos crimes de associação criminosa, corrupção ativa e lavagem de dinheiro. No atual parecer, a pena foi reduzida para 27 anos e 1 mês, também em regime inicial fechado. O processo é sobre condutas ilícitas na Petrobras
no âmbito da Operação Lava Jato. O Supremo Tribunal Federal vai julgar hoje a ação que pode deixar inelegível o deputado federal Daniel Silveira, do PTB. O parlamentar, que chegou a ser preso por quase um ano, responde pelas agressões e incitação à violência contra ministros da corte. O parecer que pede a suspensão do mandato está pronto há 9 meses e não foi levado ao plenário da Câmara. A maioria dos ministros do Supremo deverá votar pela condenação do congressista. Aliados do presidente Jair Bolsonaro buscam pressionar os magistrados para tentar adiar o desfecho do caso através de um pedido de vista. A Procuradoria-Geral da República defendeu que não há elementos suficientes para abrir uma investigação contra o presidente Jair Bolsonaro por suspeitas de irregularidades na distribuição de recursos públicos do Ministério da Educação. Em manifestação encaminhada ao Supremo Tribunal Federal, a PGR avaliou que o Ministério Público já deu o andamento devido ao caso ao solicitar a abertura de um inquérito para apurar as possíveis irregularidades. A Procuradoria se manifestou por ordem da ministra Carmen Lúcia, que é relatora no STF, de 3 pedidos de investigação contra o ex-ministro da Educação, Milton Ribeiro, e contra o presidente Jair Bolsonaro. O Brasil registrou 393.967 notificações de dengue até o dia 9 de abril, o que representa um aumento de 95% em relação ao mesmo período do ano passado. São 184 casos para cada 100 mil habitantes. A região centro-oeste registra o pior cenário do país, com uma taxa de incidência superior a 700 casos. O sul do Brasil também está acima da média nacional, com 272 diagnósticos para cada 100 mil habitantes. Até o momento, foram confirmadas 112 mortes por dengue. Há ainda 171 óbitos em investigação. Conforme o último levantamento da Secretaria Estadual da Saúde, 5 pessoas morreram pela doença no Rio Grande do Sul. Saiba mais em GZH, próxima edição do Correspondente Ipiranga, às 12h50. Um bom dia. 8h11. Rádio Sulina, a voz do Poncho Verde, propagando e dignificando os melhores ideais desta terra e sua gente. Estamos apresentando pela sua Rádio Sulina, Jornal da Manhã. Vamos em frente, 8h12, temperatura tá quanto, Mancilhas, aí? Agora tá 20. 20 graus, né, nesse início de manhã de quarta-feira. Um cara de sexta, né? Véspera de feriado. Deixa eu só complementar, então, dessa informação, pode ser aqui. Então, a respeito da segunda edição aí do Catatreco, olha, as imagens que eu vi de fotos aí da anterior eram veículos aí lotados de sofá velho, geladeira e não sei o que mais, né? O pessoal aproveitou para descartar. Então, pessoal, vai acontecer a segunda edição, dia 29 de abril, cai numa sexta-feira, sem ser agora nesta, na outra que vem. Então, desta vez, o programa de coleta itinerante de resíduos volumosos, denominado Catatreco, fará coleta rotativa e não em ponto fixo, como foi realizado na primeira edição. Desta vez, serão beneficiadas as comunidades dos bairros Santa Maria e Sagrada Face. A ação é uma iniciativa do Departamento de Meio Ambiente, setor vinculado à Secretaria de Planejamento, Gestão Estratégica e Meio Ambiente, em parceria com a Secretaria de Obras, Viação e Serviços Públicos. A coleta acontece no dia 29 de abril, sexta-feira pela manhã, das 9 às 11 horas e pela parte da tarde, das 14 às 16 horas. Um caminhão estará fazendo a rota, recebendo materiais como móveis inservíveis, sofás, colchões, tapetes, armários, camas, carcaças plásticas de eletrônicos, equipamentos domésticos inutilizados, grandes embalagens, entre outros resíduos volumosos.
O caminhão fará rota a partir das 9 horas. No trajeto, parte da manhã, a coleta inicia pela rua Juventino Corrêa de Moura, esquina com a Moreira César, onde seguirá até o Parque de Exposições, sempre se deslocando no sentido oeste para atender as ruas que cruzam Moreira César, Ministro Demétrio Mércio Xavier, Coronel Urbano, José Bonifácio, Bernardino Ângelo, Avenida Rio Branco, Rui Barbosa, Torquato Severo e Conde de Porto Alegre, voltando pela Rua General Carneiro, atendendo os mesmos cruzamentos, né? O General Carneiro da Fontoura atendendo os mesmos cruzamentos e, por fim, voltando pela Rua João Manuel, coletando no trecho mencionado anteriormente. Na parte da tarde, a coleta inicia na Rua Marechal Deodoro, seguindo sentido bairro Sagrada Face pela Rua Oswaldo Aranha, sempre se deslocando no sentido oeste, direção do Parque das Acácias, para atender as ruas que cruzam a Rua Oswaldo Aranha, Moreira César, Ministro Demétrio Mércio Xavier, Coronel Urbano, José Bonifácio, Bernardino Ângelo, Avenida Rio Branco, Rui Barbosa, Torquato Severo e Conde de Porto Alegre, voltando pela Rua 7 de Setembro. Então, descartável aquilo que a gente falou, não pode ser descartado entulho, restos de obras e reformas, lixo orgânico, alguns recicláveis, um plástico de pequeno tamanho, papel, borracha, vidro, papelão. Pessoal, isso não pode ser descartado. Estou falando que não pode ser, né? Porque o pessoal aí daqui a pouquinho vai dizer, deu no rádio que pode ser isso aqui. Depois que então, eu ouvi agora, pode. Eu fico até assim e falou que não pode, né? Porque daqui a pouquinho o pessoal, olha, deu no rádio que isso aqui pode. Então não pode, entulho não pode, resto de obras, lixo orgânico, né? Pequenos objetos como papel, borracha, vidro, papelão. Então, isso aí o pessoal dos catadores informais aí já fazem, né? Você também pode agendar a coleta, atenção, isso aqui é importante, através do WhatsApp do Departamento de Meio Ambiente, 981-12-2416, 981-12-2416, faça sua parte, descarte corretamente seus resíduos volumosos. Menino, eu comentei outro dia que eu estive no cartório eleitoral aqui em Dom Pedrito para tirar algumas dúvidas e convidei a moça que é responsável lá pelo cartório, Amanda Dornelles, para uma entrevista e ela disse assim, olha, eu vou me organizar, vou me preparar, vou juntar o material e te aviso. E ontem ela entrou em contato comigo e nós agendamos para sexta-feira agora, sexta-feira, dia 22 de abril, nós vamos conversar aqui durante o programa com a Amanda Dornelles sobre vários aspectos que diz respeito ao eleitor. Lembro que eu estive lá para saber se procedia a informação de que pessoas com idade superior a 70 anos estariam tendo suprimida sua condição de eleitor automaticamente pelo TSE, Tribunal Superior Eleitoral. Ela disse que não tem nada a ver, Dom Pedrito, nenhum caso, e logicamente que a gente tem que começar pelo nosso próprio condomínio. Então ela virá e tirará muitas dúvidas. Se o senhor ou a senhora tem alguma dúvida de como fazer a sua atualização, como se preparar adequadamente, como fazer alguma consulta, saber da sua situação perante a Justiça Eleitoral, tudo isso vai estar disponível, então, na sexta-feira agora, dia 22, com a visita que nós receberemos da Amanda Dornelles. Já a doutora Priscila, que é a nossa nova promotora de justiça, também virá ao programa, mas deverá ser na semana que vem. Ela foi convidada, mas, segundo ela própria, ainda está em fase de instalação aqui em Dom Pedrito, né? Anteontem foi seu primeiro dia de efetivo trabalho aqui na comarca, mas ela virá. Assim como o doutor Diego Locatelli também virá aqui no nosso programa para a gente conversar longamente a respeito da justiça, a respeito de como está funcionando o nosso fórum daqui com apenas um magistrado respondendo pelas 7 varas. Nós temos 7 varas aqui em Dom Pedrito, né? 2 varas cíveis, 1 vara criminal, 1 vara da infância e da juventude, mais a justiça eleitoral, que tem que ter
ter um magistrado responsável. Enfim, são 7 varas que funcionam aqui no nosso fórum. E todas elas estão acumuladas na responsabilidade de um único magistrado. Isso aí, logicamente, que sobrecarrega, a gente sabe disso. Mas, enfim, nós vamos conversar sobre este e vários outros aspectos em relação à justiça. Principalmente o questionamento que a sociedade faz, Benito, a respeito da morosidade da justiça. Nós temos processos que tramitam anos e anos. E, logicamente, os interessados naquele processo ficam em estado de ansiedade. Estado de expectativa. Por que é que demora tanto para tramitar um processo? Os prazos, se os prazos todos fossem respeitados, nós teríamos mais agilidade. Só que se todos os prazos fossem respeitados, os chamados prazos processuais, nós precisaríamos de pelo menos 3 juízes para despachar todos esses processos. Aqui em Dom Pedrito existem 8 mil processos tramitando. 8 mil processos é um volume muito elevado para uma única pessoa, apesar de todos os seus assessores, profissionais que o assessoram, é difícil, é complicado. Mas enfim, nós vamos tratar desse e de outros assuntos com a visita do Dr. Diego Locatelli aqui no programa. Bom, eu entrei em contato agora há pouco por telefone com o nosso colega, que é também conselheiro tutelar, o Suliman, e o Suliman me passou a informação que o conselho desse caso, desse guri aí que estava portando uma arma na escola, o conselho tutelar está acompanhando no momento, porque está havendo uma investigação, Sim, o conselho está da originária. Ele foi ouvido, ele tá agora vai ser ouvido novamente pelas autoridades, mas parece que tem mais coisa por aí. Está sendo investigado, ele não tem antecedentes, não tem antecedente nenhum, a família também, gente boa. E agora o conselho, fazendo a parte dele, vai ter um acompanhamento, e aguardar a investigação, para ver o que efetivamente o levou a estar portando uma arma dentro da escola, Então a gente fica também acompanhando esse caso, E a gente vai estar certamente aí com o surgimento de novidades informando a comunidade, porque a comunidade merece ser informada. O fato central, Benir, o fato central é um menino dentro da sala de aula com um revólver. Esse é o fato central. O resto é periférico e importante também. E por isso que a polícia tem que investigar direitinho e, de repente, esse menino pode ter trazido a arma com outra intenção. Logicamente que ele não iria contar essa história, a história verídica, no primeiro momento. Ele só vai se chegar à verdade, às conclusões, depois das investigações. Se, de fato, a versão dele é a verdadeira, que ele havia achado a arma num terreno perto da escola, colocado na mochila, é absurda. Não é absurda a história dele. O que a gente tem que fazer, Mancilhas, o ser humano como um todo, não estou dizendo que vai inocentar, porque o próprio ato que ele fez já é errado, independente de que explicação ele estiver dando, Olha, até se for dizer, olha, eu trouxe para me proteger, isso e aquilo, não. Só em estar armado dentro de uma sala de aula, se fosse maior de idade, ia preso na hora, O ato infracional, ele existe. Agora, não se pode, e as pessoas, a primeira coisa é julgar, porque isso é porque aquilo. Espera, vamos aguardar a investigação, o desdobramento dos fatos, em qualquer situação, que aconteça. Saber efetivamente o que aconteceu. Inocentar? Não, pelo próprio ato infracional que ele cometeu, ali já está explícito, Marcelo? Tu, como advogado, sabe. Ele cometeu, isso aí é uma verdade, uma realidade. Ele foi pego com uma arma dentro da sala de aula. Isso configura ato infracional. Agora tem que saber o que o levou, a estar, que é muito importante nesse processo, o que o levou a estar armado dentro da sala de aula. Qual é o motivo? Eu vou citar algumas situações que para as pessoas compreenderem da importância desse gesto, desse ato. O que, que ocorre muitas vezes acontece que uma criança, um adolescente, um menor de idade, se desloca até um determinado lugar, levando, conduzindo, de alguma maneira, armamento, uma arma de fogo, um revólver, uma pistola, sei lá, certo? Mas esse armamento, ele está levando para um maior,
para uma outra pessoa maior de idade que pretende utilizar essa arma em um ato, em um crime lá adiante. Entendeu? Isso é uma possibilidade. Lembram dos crimes de invasões a domicílio que todos os adultos organizavam, planejavam e colocavam uma criança para executar? Lembram disso? Colocavam a criança para dentro de uma casa para fazer uma limpa, a criança entrava, fazia a limpa e os adultos estavam na periferia. Estavam nas imediações. Aí iam ver, não, quem roubou foi uma criança, quem entrou foi uma criança, quem cometeu o ato foi uma criança. E isso é um ato infracional similar ao crime, mas que tem uma outra consequência em termos de pena. Então é isso que muitas vezes acontece. Por isso que as autoridades têm sim que se debruçar sobre esse caso. Para saber exatamente o que aconteceu, como aconteceu e que circunstâncias aconteceu. Tomara que a versão do garoto seja a correta, tomara que seja a verdade, que não tenha nenhuma consequência. Mas não pode se descartar, não se pode descartar que outras situações podem ter sido vivenciadas ali. Agora são 8h25, escritório imobiliário Carlos Eduardo Fialho Gomes, compra, venda, locação, avaliações, documentação, a completa assessoria imobiliária. Desse ramo aí é o Coca, né? Entende tudo. Desembaraço, avaliações, compra e venda de imóveis, aluguéis, entre em contato com ele, né? Telefones 3243-9537, celular é o 999-469979, na Rui Barbosa 650, edifício Roy Jardim, sala 1. É o nosso amigo Coca, escritório imobiliário Carlos Eduardo Fialho Gomes. Também conosco a Mercearia Silva, né? Carne de qualidade. Você pode contar aí com cortes selecionados e aquela carne especial, tanto para o dia a dia, para comida e panela, que é a minha preferida, como para o churrasco, né? O importante é que a Mercearia Silva oferece carne boa, carne de qualidade. Tem na promoção, olha só, quartinho de ovelha chuleteado por R$ 32,90 o quilo. E linguiça de segunda por R$ 26,90 o quilo, na Júlio de Castilhos, esquina Rio Branco. O telefone é o 3243-2313. 8 horas e 26 minutos, 8h26. Nosso contato é agora com o Marcelo Rita, diretamente do Sacolão das Frutas. O Marcelo vai trazer importantes ofertas para essa quarta-feira de toda a rede, todas saber as três lojas. E as lojas do Sacolão vão trabalhar amanhã, né? Ou se vai fechar amanhã. Como é que vai ser o funcionamento das lojas amanhã, sexta, sábado e domingo? Marcelo Rita, muito bom dia, seja bem-vindo. Bom dia, muito bom dia, Marcílio, muito bom dia, Benir, a todos os ouvintes da Rádio Sulina. Quarta-feira, né, pessoal, quarta-feira especial com ofertas aqui das nossas três lojas, Sacolão, Rede Banana 1 e 2. Lembrando que as ofertas são válidas somente para hoje, das 8 às 12, das 14 até as 19h30, ou enquanto durarem nossos estoques. Lembrando também que amanhã, feriado, atendimento das 9 até as 12 horas. Então, para quem não vai poder vir nesse horário, né, ou quer aproveitar essa super oferta da quarta-feira, vem hoje, não deixe para amanhã. Mas quem também não puder, amanhã, das 9 às 12, todo o hortifruti fresquinho aí, tudo novinho para você aproveitar também. Mas vamos ao que importa, vamos às ofertas desta quarta-feira. Tomate longa-vida, pessoal, que normalmente está aí próximo a R$ 9,00 o quilo, né? Hoje você vai pagar R$ 5,68. Olha só, super oferta. Tomate longa-vida ao quilo, apenas R$ 5,68. Também tem cenoura, que normalmente é próximo aí a R$ 10,00 também o quilo. Hoje, R$ 6,78. Então, dois itens aí que estavam bastante elevados no preço, ainda estão um pouco, né? Mas hoje você consegue comprar nessa oferta. Cenoura a R$ 6,78 o quilo e tomate a R$ 5,68 a cada quilo. Também tem o aipim que é só para nova, o quilo apenas R$ 2,38. Caque chocolate branco a cada quilo, R$ 3,99. Abacaxi pérola, a unidade, apenas R$ 3,59. Tem batata doce da campanha, o quilo somente R$ 1,99. Cebola, o quilo, apenas R$ 1,98. Outra excelente oferta aí, super oferta, então. Cebola ao quilo, apenas R$ 1,98. E ainda moranga cabutiá ao quilo a R$ 2,98. E na nossa linha Dive, que é a nossa linha de produtos naturais, com mais de 300 itens naturais, entre chás, farinhas, temperos, muito mais aí, hoje você encontra ameixa seca sem caroço, pacote com 150 gramas, que estava a R$ 10,79,
hoje apenas 8,19. A ameixa seca, então, sem caroço, apenas 8,19 o pacote com 150 gramas. Então venha já você também comprar com economia e aproveitar, né? Essa véspera de feriado aí, fazer economia, comprar com qualidade em nossas três lojas. Grande abraço, um excelente dia a todos. Obrigado, Marcelo. Grande abraço. Bons negócios aí para toda a rede de hortifrutos, se não tem, né, cara? A rede banana e o sacolão da sua. Exatamente. O Piquete Estampa Gaúcha está com uma promoção para o dia 7. Nós temos a chamada aí, né, Getúlio? Dia 7 de maio, um evento grande aí, alusivo ao Dia das Mães. E eu quero chamar a atenção para o pessoal que pretenda ir, que está, de repente, aí pensando em ir, que agilizem a compra dos ingressos, que começou a sair bastante. Então é por um número limitado, principalmente para o jantar, depois para o baile não tem problema nenhum. Mas para o jantar é um número limitado, embora tenha bastante, o espaço é grande lá na Piatodoro, mas o pessoal agilize a compra dos seus ingressos aí, porque vai estar muito bom o evento. Vamos tocar chamado, pessoal, ouvir então para... Vem aí mais uma super promoção do PTG Estampa Gaúcha. Jantar, show, baile, em comemoração ao Dia das Mães. No cardápio, galeto, arroz, massa, ao alho e óleo, polentas, salada e pão. Ingressos R$30 jantar, show baile. R$25 somente para o show baile. E já estão à venda na Correria Tradição, na loja Dona Tricoteira, Bike Mania e membros da patronagem. Local Salão de Eventos Piato Doro. Show baile com João Marcos Quebouscas. Louco da Zégua. Nessa vida eu fui tropeiro, empurrei tropa na estrada. E baile também com Wagner Diniz, Rosina Ferreira e grupo. Início do jantar às 21 horas. Contatos pelos fones 3243-3571, 99963-6015 ou 99937-0996. Quando o tranco é dos bons, a peonada não se acanha. Não esqueça, dia 7 de maio, mais uma realização do PTG Estampa Gaúcha. Por onde quer que ande, representando o Rio Grande. Então o pessoal pode aí já agilizar a compra dos seus ingressos, né? Vale a pena realmente, é um grande, um baita evento. O pessoal já conhece como é que são as festas lá do Estampa e o pessoal está preparando aí, né, um evento por mês. Começamos então com este no dia 7 de maio, alusivo ao Dia das Mães. Leve a sua mãe aí para jantar lá no Estampa Gaúcha, aproveite e já não arrasta o pé também, né? É muito bom, o pessoal pode ir tranquilo, com segurança. Comida boa e uma festa excepcional, excelente. E a pilcha, se quiser ir pilchado, não é obrigado, né? Mas se quiser ir bem pilchado, tem lá na Correria Tradição. Botas, bombachas, lenços, chapéus, alpargatas, né? Cintos, camisas, saias femininas. Saia feminina, né? Mas se bem que tem homem que usa saia também, né? Mas... Nem me diz. Na Escócia usa, né? Na Escócia usa, mas sim, aí... Sim, tu pensou outra coisa? Não, né? O escocês usa saia, né? Usa saia. E a Escócia usa, né? Então, a saia feminina, ela parece soar meio que... Né? Mas tem saias, tem sapatos, né, femininos também, tem camisetes, tem a bombacha feminina... Tem boinas, o que você precisar, tem na Correria Tradição, pilchas e regalos, para ir bem pilchado, já ir se preparando também para a Semana Farroupilha. O pessoal pode encontrar ali na Moreira César 2154, das 8 ao meio-dia, das 14 às 19 horas e até domingo de manhã, das 9 até o meio-dia. O Janderson e a Amabile estão trabalhando lá e vendendo, né? Tudo que você precisar, desde a encilha, utensílios para uso no campo e a indumentária completa. Os telefones de lá, 99963-6015, 99998-1013, 3243-3571. Repetindo, 3243-3571, 99963-6015, 99998-1013. Agora, 8 horas e 33 minutos. Venira, vacinação para crianças atingiu 790 mil no Rio Grande do Sul. Crianças entre 5 e 11 anos, nós já vacinamos aqui no estado 790 mil. E o dado positivo é que nenhuma dessas crianças apresentou problema. Apresentou, a gente chama isso aí de efeito colateral.
Não, nenhuma dessas crianças apresentou algum tipo de efeito colateral. Então, as autoridades sanitárias estão comemorando aí esse dado importante, na medida em que a gente caminha na direção de... As autoridades nacionais já informaram, né, a mudança do status de sanidade brasileira. Só que agora os conselhos de saúde estão contestando, estão dizendo que, pedindo pelo menos 90 dias para aderirem a esse novo status proposto pelo Ministério da Saúde, né? Até porque internacionalmente continua a preocupação com a pandemia, né? Nós iríamos sair da pandemia, né? E logicamente que aí tem uma série de consequências, principalmente em termos de logística, pessoal. Nós temos que entender que não é simplesmente um canetaço, tu muda de situação. Tem toda uma logística que precisa ser analisada com cautela, com calma. Por quê? Porque a gente entende perfeitamente que uma situação emergencial exige toda uma preparação, leitos hospitalares, laboratórios, médicos, equipes de enfermagem, enfim. E se isso aí for desmobilizado, logicamente que existem as consequências. Né? Essa saída do Brasil aí, da situação de emergência, da pandemia, ela derruba mais de 1.000 decretos presidenciais, né, Mancilla? Sim, sim. Entre eles, compra de medicamentos sem licitação, compra de aparelhos, compra de... Enfim, aquisição emergencial de tudo que for necessário para salvar vidas. Isso aí, a partir de agora, ela vai ter que mudar o sistema todo, né? Perde a validade. Perde a validade. É. Isso aí é uma coisa que é a realidade, né? A correria tradição, o pessoal está me avisando que vai trabalhar amanhã no feriado das 9h ao meio-dia. Então, se quiser aproveitar também, pega o seu mate, já vai lá, escolhe uma mateira, escolhe também uma térmica, cuia, tem bombas tudo lá na... Vai trabalhar amanhã o pessoal até o meio-dia lá na correria tradição. Falar nisso também, a Berifel Agropecuária, o Roberto não me falou, o Delmar, mas provavelmente vão trabalhar o pessoal amanhã pela parte da manhã, depois vou confirmar, né, para comprar o que você precisar também no ramo. Já diz o nome da loja, né? É uma loja de departamentos, a Berifel Agropecuária, desde o milho quebrado, rações para pequenos e grandes animais, né? Tem tudo para o seu pet, tem tudo para a sua agricultura, para a sua horta, para o seu jardim, quer árvores frutíferas, em se tratando de mudas, hortaliças, também de árvores nativas, árvores de sombras, folhagens, tudo que você precisa para cuidar, para tratar, de ferramentas também, fazer a sua horta, cuidar da sua horta, tem na Berifel Agropecuária. Máquinas roçadeiras, equipamentos para bares e restaurantes, toda a linha de fogões a lenha, agora para o inverno, canos e curvas para instalação, enfim, você entra na Berifel ali e fica realmente maravilhado com a quantidade de itens que a loja oferece. Vai fazer uma visita e vai fazer as suas compras. Oh, Benir, a gente evita de falar sobre temas ruins, né, degradantes. O massacre de Mariupol, né? Que coisa louca. Sabe que muitos militares ucranianos buscando as forças russas para se entregar, porque estão sem munição, sem alimento, sem remédio. Um verdadeiro massacre. Eu falei aqui, gente, quando lá em fevereiro, quando essa guerra começou, eu falei que ia ser realmente uma carnificina, porque, primeiro, há uma desproporção absurda entre uma outra, uma força e outra, né? A resistência ucraniana, ela tem um limite. E ela foi heróica enquanto durou, mas agora não tem. E aí é o seguinte, é a questão de tempo, né? A questão de tempo para a Rússia subjugar a Ucrânia e fazer daquele povo, né? Não sei como é que vão fazer para reerguer, porque cidades inteiras estão sendo destruídas, né? Estruturas inteiras, hospitais, enfim, áreas residenciais sendo atacadas, muitos mortos, muitos crimes cometidos. Benir falou sobre estupro, abusos, enfim. Olha, é realmente lamentável que a humanidade, na fase em que está, ela tem esse verdadeiro retrocesso, esse passo atrás,
quando existem mil formas de tu resolver conflitos através de negociações, existe uma infinidade de instituições que foram criadas para essa finalidade. A própria ONU, a Organização das Nações Unidas, ela teria obrigação de interferir e não permitir que houvesse esse tipo de agressão, porque era previsto que seria um massacre, menino. Era previsto que seria uma coisa absurda. E a ONU fica lá e tal, se reúne em assembleia, dão um voto, né? Condenam através do voto dos representantes das nações na própria ONU. E aí, o que, que acontece? O Vladimir Putin não está nem aí, vira as costas para essas decisões. E aí, o que, que ocorre agora? Algumas nações, ou muitas nações, estão mandando armamento para a Ucrânia, estão alimentando a Ucrânia com armamento. Eu não acho que isso aí seja a solução, vai dar mais e mais mortes. Por quê? Porque alimenta, né, retroalimenta uma defensiva, uma defesa que está debilitada. Então, acho que o que poderia ser feito é o seguinte: olha, vamos dar ajuda humanitária, vamos mandar água, alimento, remédio para aquelas pessoas que estão sendo vítimas desse ataque absurdo. E, logicamente, que o governo russo, né, o Vladimir Putin, ele já demonstrou que ele não tem nenhuma sensibilidade com relação a isso. Tanto é que ele está condecorando os seus militares que se destacam nessa guerra. Está condecorando. E está prendendo a população russa que se levanta contra, né, que protesta contra o ataque. Ele manda prender. Já tem, outro dia ele tinha mais de 8 mil pessoas presas na Rússia por terem se manifestado publicamente contra... É uma guerra dele, né, Marcelo? Praticamente uma guerra dele e dos seus... Seu ministério, seus ministros, sua equipe de governo. E há uma convicção formada, né, Benir, que no momento em que ele retomar, que ele sair vitorioso, ele não vai parar por aí. Ele vai continuar com seu espírito expansionista e vai tentar buscar invadir outros países da região. As cenas mais fortes ali é aquele monte de civis ali, corpos no meio das ruas, né? Isso, isso ali, é que choca mortos, assim, pessoas que simplesmente levavam, tocavam sua vida para com sonhos, com projetos, com tudo ali, né? E, de repente, leva uma bomba pela exterminados, cabeça. Né? Exterminados. É. O vereador Caio me manda aqui que encaminhou ao executivo uma solicitação, né, um pedido de indicação para que seja uma adequação, seja feita uma adequação nos canteiros de via pública que já possuem algum tipo de jardinagem para facilitar uma melhor visão aos motoristas. Isso aí é uma realidade que nós vivemos em Dom Pedrito, né? Ontem eu fui, não me lembro são várias as ruas, mas ontem eu fiquei assim que eu não sabia se eu ia, se eu ficava, se eu esperava, porque foi bem no meio-dia, né? E meio-dia, sabe, Dom Pedrito tem uma cidade que tem bastante veículos, embora do porte da nossa cidade, e chega meio-dia, o pessoal louco para almoçar, é aquela correria, né? E eu não sabia se eu atravessava, se eu esperava, e quando eu ia, vinha uma bicicleta, e quando eu ia, vinha uma moto, e tu não enxerga, a bicicleta e moto rente ao canteiro, tu não enxerga, não sei. Tem que ter muito cuidado, porque, e paciência, né? Então, isso aí é um serviço também que não vai ser feito de uma hora para outra, né? Isso aí vai ter que ser feito um projeto, com calma, e ajeitando e fazendo, mas é muito importante. É muito importante isso aí, mas tem que ter andamento, né? Tem que dizer, olha, vamos fazer, e eu acho que é a Secretaria da Agricultura, e tocar para frente. Aproveitar, Caio, também está ouvindo aí, quem sabe o pessoal está nos solicitando, Caio, e tu é morador dali, atrás do quartel, ali na Professor Pamplona, conseguiu uma emenda aí com um deputado federal, para fazer a pavimentação, Caio, aí dessa rua aí, que o pessoal está apavorado, nos manda todos os dias até fotos, né, a respeito da terra, da poeira e do barro, na Professor Pamplona, aí, entre a Borges de Medeiros e aquela outra rua ali, eu acho que é a Duque de Caxias, né, eu acho que passa do lado de lá do quartel, aquele pedaço ali, eu acho que é a sequência, acho que se não me engano. Mas é atrás, bem atrás da Companhia de Engenharia, esse trecho que não é pavimentado. E o Caio é dali, né, daquela região ali da cidade. E o Caio deve saber, certamente, aí, vivenciar o que os moradores
passam ali, né? Muitos pontos da cidade, muitos. Eu estava observando ontem também, já vamos falar com o Luciano, da rua, acho que é a Princesa Isabel ali, depois da Rio Branco, né? Que coisa séria, a terraceira, né? E o pessoal passa a 80, 90 por hora, né? Coronel Longuinho. Não, não, depois da Coronel Longuinho, acho que é a Princesa Isabel. Depois da Coronel, Princesa Isabel. Eu acho que depois da Coronel Longuinho. Mas ali o bairro Santa Elisinha, eu já falei sobre isso, e outros locais também da cidade, o terraceiro, isso que o poder público tá pavimentando, tá fazendo. Mas é que é muita coisa, né? É. Mas ali, de repente, como o Caio é dali daquela região ali, né? É pelo duro ali da zona norte da cidade, atrás do quartel ali, de repente, consegue, Caio, aí pros teus vizinhos aí uma emenda aí que possa, né, um recurso para poder pavimentar esse trecho, né? 8h44, 8 horas e 44 minutos, nosso contato é com o Luciano Ramos, diretamente do supermercado Peruso. Vamos trazer as ofertas para esta quarta-feira, véspera de feriado, e também a orientação dos seus clientes a respeito do funcionamento do supermercado Peruso nesse resto de semana. Luciano, bom dia. Bom dia, primeiramente agradecer a todos pela grande novidade aí, pelos supermercados aí, na rede do supermercado Rio Grande do Sul, saiu em primeiro lugar aí em metas em vendas. E também a nossa loja querida Dom Pedrito, a filial 7 de setembro aí, conseguiu sair em primeiro lugar. Então, olha a aí. Todos os nossos clientes aí, meu, muito obrigado aí. Peraí, calma aí, essa notícia é importante, Luciano. Segura o teu raciocínio um pouquinho aí. Segura aí, como é que é a história? Tu tirou o primeiro lugar em volume de venda, em vendas? Isso, a rede nossa do supermercado se destacou em primeiro lugar na rede do Rio Grande do Sul, né? Quantas lojas são, Luciano? Em Porto Alegre vai ser segunda-feira. Quantas lojas são? São 22 lojas. 22 lojas. Só do Peruso. E aí, das 22, quem ficou em primeiro lugar? Foi destaque crescimento e vendas aqui, Dom Pedrito. Nossa, olha que maravilha. Parabéns, eu sei que tu tem a tua mão nisso aí, eu tenho certeza disso, Luciano. É isso aí, com certeza, né? Agradecido aí para todo nosso cliente aí, a poder atender eles aí de forma cordial aí. E sempre que a gente pode melhorando esse mercado, a gente traz grandes novidades aí. Então, o meu muito agradecido aí, sou daqui da terra mesmo de Dom Pedrito aqui, né? Onde eu estou há 5 anos na loja. E é um belíssimo resultado que vem mostrando, né? Agora vamos falar de ofertas então, seu Benir aí, o Mancini. Hoje foi essa quarta-feira, véspera de feriado, e agulha o peito bovino resfriado, quilo R$19,90. Paleta com osso suína congelado, quilo R$9,89. No aplicativo Peruso Mais, você paga R$8,89. Coxão de fora, peça inteira vácuo resfriado, quilo R$31,90. Coxa sobre coxa dorsal congelado, quilo R$7,48. Feijão preto Itaúba, tipo 1, quilo R$6,79. No aplicativo Peruso Mais, você paga R$5,99. Cervejas Colpio, sem latão, 473 ml, R$3,79. Osso buco bovino resfriado, quilo R$18,90. A paleta bovina resfriado, quilo R$24,90. Maminha bovina montana vaca resfriado, quilo R$39,90. O filé de tilápia condele, 100 ml, 400 gramas, R$18,99. O vinho tradição, 1,5 litro, R$9,90. No aplicativo Peruso Mais, você paga R$8,90. Tomate Cajamar sachê, 300 gramas tradicional, R$1,49. No aplicativo Peruso Mais, você paga R$1,39. Maionese lisa caseira sachê, 430 gramas, R$5,69. No aplicativo Peruso Mais, você paga R$5,29. Refrigerante Fanta Sprite, 2 litros, R$5,49. No aplicativo Peruso Mais, você paga R$5,29. Essas ofertas não valem para o Peruso Vida 7 de setembro e para o Peruso da Barão. Também lembrando aos clientes, nosso ouvinte, ficamos abertos até às 21 horas para o melhor atendimento aos nossos clientes. Também lembrando que amanhã é feriado, as duas lojas do Mercado Peruso abrirão das 8 às 21 horas sem fechar o meio-dia. Amanhã funciona normalmente, então? Normal, normalmente. Oh, maravilha, que notícia boa. Muito bem, obrigado, Luciano, parabéns aí pelos resultados. Grande abraço a todos, bom dia a todos. Pois é, sabe que os supermercados funcionaram na Sexta-feira Santa, não sei. Uhum. O pessoal está funcionando. Dom Pedrito em seguida vai abrir nos domingos, eu acredito aí também, né? Trabalhou, e claro que é um acerto que eles fazem, né? É, o sindicato dos comerciais é que... O funcionalismo, né? É que faz com os funcionários, né? Os funcionários, através do seu sindicato, ele negocia. E eu acho que é importante também a gente saber. Outro dia eu recebi visita de pessoas que moram em outras cidades, e aí era domingo, o pessoal, não, pega no mercado, que mercado que Dom Pedrito não abre. Não abre no domingo? Não, não abre no domingo. Bah, mas tem que avançar. Nas grandes cidades, os mercados abrem normalmente nos domingos, né?
Então, é isso que acontece. A cidade vai melhorando sua movimentação, seu poder aquisitivo, enfim. E lógico que em Bagé foi feita alguma tentativa nesse sentido, de funcionamento dos mercados nos domingos. Mas aí eles concluíram de que não era traduzido em volume de venda. Esse trabalho extra feito os domingos não se traduzia. No final do mês, o resultado era idêntico àqueles meses que não abriam nos domingos. Então, eles concluíram que as pessoas que iriam comprar sábado vão no domingo, mas não vão sábado. Ou vão um dia e não vão no outro. E quem já sabe que não vai abrir no domingo, compra tudo no sábado. Ou seja, não se mostrou eficaz a medida que a gente chama isso aí de resultado. O custo acabou se tornando maior do que o benefício. Então, mas fatalmente vão ter que chegar até para atender a sua clientela. Né? Tu vai naquele mercado que está aberto no domingo, vai uma vez, duas, aí tu aprende o caminho, tu aprende a estrada, tu aprende que é por ali e aí acaba cliente. Mancílias, eu busquei informações, ontem eu não pude ouvir, eu pelo menos estava para vir aqui no programa cotidiano, o Sulimã está apresentando, e o vereador Caio, falando no Caio que nós estávamos conversando aqui, né, eu não sei se o Caio veio ontem para dar entrevista, falar do MDB. A situação, eu tive uma informação agora há poucos dias, que a situação do MDB no Pedrito é preocupante. É preocupante. Um partido tradicional aqui do nosso município, com muitos, muitos nomes, né? É lógico que a gente não pode viver de passado, tem que olhar para frente. Mas o passado nos orienta, né? E nos dá sustentação para seguir em frente. Né? É uma referência, o passado, muitas vezes, principalmente de um partido político que tem nomes, né? E que tem pessoas que trabalharam pela comunidade, que trabalharam pelo partido, pela sigla, e nomes importantes no nosso município. Eu diria que dia 30 tem convenção do MDB aqui, o né? O município tem figuras referenciais, como o falecido João de Deus Gonçalves, o hoje meio que inativo, mas sempre inteligente, perspicaz, o Quintiliano Vieira, que é um nome referencial, o próprio Lídio Bastos, Nofre Andaluz Rodrigues... Então, o Sérgio Roberto Vieira, que foi 28 anos um importante político da cidade. Então, agora, então, com a liderança do Ricardo Schlitter, eu acho que essa convenção vai ser importante, vai ser um divisor de águas. Né? Pois é, mas eu tive essa informação que é muito preocupante a situação do partido em Dom Pedrito. Né? É um dos partidos que tem história, fizeram história, ajudaram a fazer a história do município, né? E hoje está desmobilizado, vamos dizer assim. Vamos aguardar aí e ver essas pessoas que são MDB, que realmente procuram, né, sempre trabalhar pelo partido, pela sigla, e não abrem mão disso, que estejam presentes. Né? É. Eu recebi agora informação aqui que sexta-feira pagamentos de conta é normal, mas normal funcionam, né? O pessoal o pessoal da Americana Boa Troca aqui, o Rodrigo me respondeu agora, que vai trabalhar normalmente, então, com pagamento e recebimento de contas, é correspondente bancário Banrisul, sexta-feira, com contas com vencimento, podem ser pagas hoje ou na sexta, aqui na Americana Boa Troca, na Andrade Neves, esquina Bernardino Ângelo, sempre com agilidade no atendimento. Você precisar pagar IPTU, que está parcelado também, e IPVA parcelado, paga na Americana Boa Troca. Agora são 8:53. Nós temos aí parecia um ruído na nossa... Parecia um pequeno ruído aí, mas nosso aparato técnico já está... Ruído de linha. Né? Venir, vamos dar um passinho atrás aí, porque é um assunto importante. A gente, pela experiência de vida que tem, sabe que numa situação como essa do MDB, a importância de um nome que aglutine, a importância de um nome que gere perante as pessoas uma certa empolgação. Esse nome tem que gerar uma certa empolgação, tem que empolgar,
tem que fazer, opa, é o Benir que vai estar lá, não, estou junto. Então, é importante sim, Ricardo Schlitter é um nome que tem a simpatia dos MDBistas, né? Não que os outros não tivessem, logicamente, não estamos criticando ninguém, mas eu acho que a força, a juventude, o desempenho político do próprio Ricardo Schlitter... E pela própria votação que ele fez agora. Sim, é um nome forte. Eu acho que o Ricardo Schlitter é o nome para voltar a mobilizar o MDB, a base do MDB aqui, né? Um vereador, o Caio, é um nome forte. O Caio é um vereador muito atuante, muito presente. Eu diria que, lamentavelmente, ele ficou sozinho numa bancada que já teve 3 vereadores, né? Uma pena, porque isso aí ganha a representatividade, ganha a democracia, enfim, e eu acho que o momento é este, tem que ir lá o Caio, o Ricardo Schlitter, o próprio Sérgio Roberto Vieira, que também, apesar de ter declinado de disputar a vereança nas últimas eleições... E o Sérgio está sentindo muita falta, o Sérgio é político. O Sérgio é político. Está sentindo falta da atuação. E tem dias que ele está insuportável aqui, eu digo para ele, né? Tudo, olha, Sérgio, está fazendo falta a política. Está fazendo falta atuação dentro da política. Está no DNA do Sérgio. Claro, está no sangue, né? Em muitos anos, né? Mancius? Então, o Sérgio... Tem dias que ele está danado aqui dentro. Eu tenho certeza que o Sérgio Roberto vai ser um motivador. E conhecedor, né? O Sérgio tem muito que não está aqui. Experiência, falando aqui porque ele tem uma experiência enorme, conhece, né? Então, o Sérgio deve ajudar a segurar essa bandeira e certamente... Nesse momento é daqueles que tem, né, Mancílias, representatividade, chegar e dizer, chamar para si a responsabilidade, né? Claro, não, sim. Vamos lá, vamos ter que... Né? A Sim. vida inteira, no partido, agora é o momento que o partido precisa de nós, né? Está precisando. Olha, em razão do feriado de Tiradentes, nesta quinta-feira, dia 21, a Prefeitura de Dom Pedrito informa que na sexta, dia 22, fica declarado ponto facultativo municipal. Desta forma, funcionarão apenas os serviços considerados essenciais. Pronto-socorro, urgência e emergência, serviço de unidade transfusional, serviço de ambulâncias e de vigilância. Para atendimento à população, em atendimento especial, funcionarão o ambulatório do PAN para curativos e a farmácia básica municipal com atendimentos nos dias 22 e 23, sexta-feira e sábado, das 8 ao meio-dia. Então, a farmácia básica, pessoal, que fica ali, baixando o pronto-socorro ali na Trilha de Lemos, no prédio ali entre a José Bonifácio e a Coronel Urbano, a farmácia básica vai trabalhar no dia 22 e 23, sexta-feira e sábado, das 8 ao meio-dia. Chegando também aqui a respeito do coronavírus, baixou um pouquinho, né? O boletim atualizado, depois o Sérgio vai estender um pouquinho mais essas informações, mas tínhamos 28, baixou para 23 casos. Não tá caindo assim consideravelmente o número, né? Não está baixando. Mas tudo bem, está oscilando nesses 20 e poucos aí. 26. 23 agora saiu. 26. Não, 28. Foram 26 ontem? É. 26? Então, de 26, então, caiu para 23 agora. Me parecia que era um... 26 casos, realmente, Sérgio. Obrigado. Caiu para 23 o número de pessoas positivadas para o coronavírus aqui em Dom Pedrito. E lembrando que tem um paciente que está internado na UTI Covid de Bagé. Bom, o que nós temos mais aqui? Eu acho que é isso, né? A Secretaria de Obras, Viação e Serviços Públicos informa que a ANSUS, olha, é importante isso aqui, não fará o recolhimento de lixo no perímetro urbano amanhã, quinta-feira, dia 21 de abril, motivo ser feriado nacional, retornando normalmente no dia 22, sexta-feira. Amanhã não tem coleta de lixo, então. Sérgio Roberto Vieira, bom dia. Bom dia, meu caro Benir, bom dia, Mancílias, Getúlio Santana Silva. Getúlio, depois que voltou desse cagaço que ele levou aí do... Virou corintiano. Não, passou a usar, uma touca. Uma touca, tirou a boina e botou uma touca da torcida do Corinthians. Tirou uma boina de gaúcho, uma boina de canário que ele usava. E passou a usar uma touca de marinheiro da Marinha Mercante. Então torcedor do Corinthians. É, olha para te ver se não é, Mancílias. Uma touca de marinheiro da Marinha Mercante. Sabe, Benito, a primeira informação que eu dou é o seguinte, fazer um adendo, se me permite, essa informação que dava há pouco tempo. Nós temos um feriadão logo ali em seguida. É. Nós temos o feriadão de Corpus Christi, agora é dia 16 de junho. 16 de junho. 16, que é uma quinta-feira. É.
É o famoso feriado, um dos feriados. Maio, mas... junho. É mais tradicional. Um feriados... Corpus Christi. É que no meu calendário não consta aqui o vermelhinho aquele. Então cai numa quinta-feira. É uma data móvel, né? Que acontece. É, exatamente, cai numa quinta. É uma data móvel que acontece, eu não me lembro se 40 dias depois da Semana Santa, coisa parecida, é uma data móvel, uma das datas móveis, cara. Semana Santa é 40 dias depois do carnaval. Isso, né? Apesar da Páscoa. É 40 dias após o carnaval. Só deixa eu interromper aqui, parece que o Cândido está na linha aí. Vamos lá então conversar com o Cândido, saber as ofertas. Não está mais? Não está mais. Tá, né? Então deixa eu continuar aqui e dizer o seguinte. É a Liane? Ah, tá. Então é a Liane que está na linha. Então vamos saber as informações direto do Hospital São Luís. Alô, Liane, bom dia. Bom dia, Benir. Nós estamos hoje com 44 pacientes, a UTI com 6 leitos ocupados. Houve o registro de 10 internações e 4 altas médicas. Boa quarta, um bom feriado, até sexta-feira. Obrigado, muito obrigado, Liane. Uma ótima também, uma boa quarta-feira a todos aí na nossa Santa Casa. Olha, daqui a pouco tem tema livre aqui na Rádio Sulina, mas o próximo programa nosso é o 360 Graus, de uma audiência muito expressiva na nossa grade de programação. Sérgio Roberto Vieira, um político... Adormecido, tá meio adormecido. Não. O político nunca está adormecido, né, Sérgio? Político, às vezes, ele dá uma descansadinha para retomar fôlego e vir com tudo. E aí, Sérgio, primeiro tu já deu bom dia. Eu quero dizer, saber se tu vai deixa estar... Deixa eu dar as manchetes primeiro. Primeiro as manchetes. Na verdade, eu trolei, eu acabei ficando sem as manchetes do programa. A gente vai abordar daqui a pouco, entre outras questões, saúde alerta para o fato... de que o uso da máscara não está totalmente liberado em Dom Pedrito. Esse é o detalhe. Tem locais onde a máscara continua sendo obrigatória. Polícia de São Gabriel acabou indiciando o músico por crimes de estupro. Inclusive, lamentável, né? Que esse cara, um cara conhecido, que esse cara fez, foi impressionante. É Torquato Severo sediará o primeiro desafio Pampa de Sobrevivência. Desafio nacional, vai acontecer aqui em Torquato Severo e Dom Pedrito. Eu vi, sabe onde é que eu vi isso aí, essa chamada? Eu vi no NetGeo, no canal 70, eu estava vendo isso aí e digo assim, mas aí ia falar, mas depois digo assim, passou, mas foi bom tu falar, que bom, vamos lá. Professores de Livramento em estado de greve. Ó. Nossa, está complicado, né? Da área de municipal? Na área municipal, professores municipais. Com 260 focos de mosquito da dengue, a Prefeitura de São Gabriel vai realizar mutirão para recolhimento de objetos que sirvam de criadouros. É impressionante como o mosquito da dengue tem se proliferado aqui na região, né? Bagé começou a aplicar o fumacê. É. Bagé apelou para o fumacê. Me perdoa, mas não foi falta de aviso aqui no Pedrito. Aqui, né? No Pedrito faz tempo que a gente fala sobre isso, né? Mas olha, está vendo aí uma boa resposta, digamos assim, de parte da população. Eu vejo muita gente limpando os pátios, cortando o xircal dos pátios. Então, o pessoal está preocupado, porque quando a doença começa a bater na porta, a coisa fica complicada. Né? Operação desmantelou quadrilha que agia no tráfico de pessoas em Ribeira Livramento. Tráfico de pessoas. E também, Benir, nós vamos apenas contar, porque já foi por demais abordado esse assunto, nós vamos apenas contar como é que, cronologicamente, como é que se deram os fatos com relação a esse menino que foi flagrado, foi apanhado na escola Tures de Godoy com um revólver calibre 32 em sala de aula. Na verdade, nós precisamos ver essa coisa com muito cuidado. Primeira questão é o seguinte, vamos lá, nós temos que saber de quem nós estamos falando. E até porque esse menino, embora não estejamos nós aqui divulgando o nome dele, lá na escola todos sabem quem é, a comunidade escolar toda, a comunidade toda do bairro Tudo de Godoy sabe quem é. Claro, quem sabe, é o menino, claro, né? Então a gente tem que ter muito cuidado com essa coisa. Até porque a lei protege a identidade desse menino, que não tem como proteger diante dos fatos, assim, na sua região. Agora, vamos nós aqui no rádio
Agora, já que todo mundo sabe, a maioria dos moradores da região e a comunidade escolar toda sabe quem é o menino, não vamos massacrá-lo aqui, até porque ele precisa e ele tem, e é de direito, o benefício da dúvida. Vamos lá. Tu viste a arma que foi apreendida com o guri? Um revólver 32 com 5 munições intactas. Um revólver 32, um pedaço de ferro, um caco. Um caco velho, todo dentro, um caco velho dentro. Claro, condições de funcionamento, provavelmente. Não duvido que não, claro, deveria estar em condições de funcionamento. Mas não é, revólver. Mas tem que obrigatoriamente passar pelo crivo da perícia. Tudo bem. Tá, vamos lá. Então, é um primeiro que o revólver tem realmente características de ser uma arma que estava jogada em algum lugar. Bom, tem essa característica. A gente vai voltar a falar. Já falamos sobre isso daqui a pouco. Vamos dar preferência para o Eduardo, que está lá na loja Delta Sul, para conversar conosco. Eduardo, bom dia. Seja bem-vindo. Bom dia, seu Mancilhas. Bom dia, Sérgio Roberto, seu Getúlio. Bom dia a você que está ligado na programação da Rádio Sulina e do Jornal da Manhã. A Delta Sul começa essa semana aí com super ofertas, já estamos na quarta-feira, véspera de feriado, com super ofertas para você que procura qualidade e economia. A Delta Sul tem tudo para deixar a sua casa muito mais bonita e confortável. E o mais importante, com parcelas baixinhas que vão caber no seu bolso. Se você não tem crediário na Delta Sul, venha na Delta Sul, abra seu crediário, traga sua documentação, o crediário é facilitado e você sai com aquele produto que você tanto deseja. Não perca tempo. Venha na Delta Sul, porque aqui você tem a melhor negociação da cidade. Na Delta Sul você encontra, seu Mancilhas, um conjunto de panelas, 5 peças, safiras, na cor cerejeira da marca MTA, com parcelinhas de R$ 19,90. Também para você que está procurando um estofado para deixar a sua sala mais confortável, na Delta Sul você encontra estofado 3 lugares de R$ 1,80, reclinável e retrátil, com parcelas de R$ 99,90, é isso mesmo, estofado reclinável e retrátil com parcelas de R$ 99,90. Também tem poltrona reclinável, você encontra poltrona reclinável estofada da Mor, a Kairos, com parcelas de R$ 44,90. Também você encontra na Delta Sul refrigerador Defrost, 240 litros, numa super oferta aí com parcelas de R$ 207,90. Delta Sul você encontra uma linha completa de refrigeradores aí de várias marcas, modelos e tamanhos para suprir as suas necessidades. Também uma linha completa de freezers. Para você que está precisando de uma Smart TV, na Delta Sul você também tem Smart TV 32 polegadas numa super oferta com parcelas de R$ 149,90. E como eu estava falando no começo, aí o crediário da Delta Sul é facilitado, você não precisa dar entrada e ainda tem 90 dias para começar a pagar. Então, se o seu problema, não vou na Delta Sul abrir meu crediário porque não tem entrada, não tem problema. Vem na Delta Sul, traga a sua documentação, abre o seu crediário, não precisa da entrada, e você tem até 90 dias aí para começar a pagar. São 3 meses para você passar tranquilo aí, sem pagar nenhuma parcela. Para finalizarmos aí, temos um Smart TV, o C01 Plus, da Nokia, com 32 GB de memória, com parcelas de R$ 69,90. Também smartphone Galaxy A12 com 64 GB de memória por R$ 1.399 ou parcelas de R$ 139,90. É isso aí, seu Mancilhas. Um ótimo feriado a todos. Yeah. Um grande abraço e uma ótima semana. Ok, grande abraço. Obrigado pela sua participação, Eduardo. Abraço a todos aí das lojas da Delta Sul. Sérgio, voltando então a questão do menino? A questão das condições do revólver que foi encontrado com o menino. Era um revólver que tinha características de estar abandonado. É, um caco, né? Um revólver aparentemente enferrujado, descascado, coisa parecida. Pelo menos o que parece das fotografias. E de mais a mais, é importante que se veja quem é esse menino e quem é a sua família. A informação que se tem é que se trata de uma família muito decente, de gente honrada, e o menino também não tem, assim, eu conversei com duas meninas lá da escola, elas dizem que o menino não tem, não tem um perfil de violência, nem envolvimento com ilícito, não é um garoto envolvido com ilícito. Nós não estamos aqui fazendo uma defesa pública do menino, estamos fazendo uma defesa pública, evidentemente, das circunstâncias, do fato, para que não se faça pré-julgamento. E outra coisa, pela forma como a arma foi encontrada,
Essa arma o menino tinha na mochila e ninguém ia adivinhar que ele tinha um revólver na mochila. Ele contou para alguém, ele mostrou para alguém. E isso só acontece com quem é inocente nessa Sim, história. Quem tem um segundo as intenções, quem usa uma arma para com a intenção de utilizá-la, evidentemente que não vai ficar mostrando para ninguém. Começa por aí. Então, não houve, o menino foi tranquilo, foi levado para a sala da direção, foi... Depois eu vou, daqui a pouco, vou narrar a sequência, a ordem cronológica dos fatos, mas foi tudo absolutamente tranquilo. Então, eu não sei, evidentemente que o guri tem que levar uma carraspana. Tem que levar uma carraspana, evidentemente que ele tem que levar um puxão de orelha, evidentemente que tem que ser investigado se realmente... As suas alegações são verdadeiras, se realmente foi assim, se realmente essa arma não pertencia a um terceiro, ou se ele não estaria usando esta arma com terceiras intenções, isso tem que ser investigado. Mas até prova em contrário não é assim, até prova em contrário, o benefício da dúvida lhe favorece. Ele alega, tem uma versão, essa versão é palpável, estou com o advogado, sabe, tanto quanto eu, que é uma versão bem palpável. Ele não criou esta versão depois de ter sido assistido por advogado, não estava orientado, ele logo de cara saiu dizendo que tinha achado a arma, né? Sim. Então, e eu sei de gente que já achou arma, inclusive ontem à noite eu conversava com um querido estimado amigo que dizia que eles estudavam no Horto e eles acharam um revólver. Sim. Na rua, um revólver de calibre 22. Sim. Acho que tu estava junto, Sim, né? Eu estava junto, é. E eles acharam o revólver e foram para a aula levar. Depois ele saiu, levou para casa, o pai dele levou e entregou para a brigada o revólver. Sim. Ou seja, não é uma situação absurda. Claro, né? Que é uma situação perigosa. Evidentemente que uma arma dentro de uma escola, ainda mais de posse de um menino de 14 anos, sempre é um perigo. Ninguém está discutindo a questão da inexistência de perigo. O perigo, evidentemente, que ele foi presente, ele foi latente. Agora, não dá para, tirando essa questão do perigo, do potencial perigo, não se pode dizer que o menino tivesse a intenção, que saiu de casa armado, com uma intenção, querendo brigar com alguém, usar arma ou coisa parecida. Então, tem que ter cuidado e até prova em contrário, o guri realmente achou o revólver e fez uma bobagem, botou na mochila e levou para o colégio. Isso. Né? Bom, deixa eu ficar por aqui. O programa 360 graus está chegando com muitas informações. Olha, Dom Pedrito vai ter em breve novos investimentos, poderá ter em breve investimentos em energia eólica. Eu acho que vem aí o Parque Eólico de São Sebastião. Tchê, tomara, é muito importante, você não tem noção o que mudou Santa Vitória do Palmar depois do parque eólico, você não tem noção a importância que é um parque eólico O Rosário está colocando, vem aí o Parque Eólico do Caverá, sim. É uma questão de levantar, veja só, a proteção da natureza é fundamental, agora, proteger a natureza em detrimento do ser humano me parece que é um erro. Ah, e olha quem está falando isso, é um cara que eu criei em Dom Pedrito, a Lei de Proteção do Rio Santa Maria. Foi meu primeiro ato como vereador em Dom Pedrito, lá no início da década de 90. Mas eu acho o seguinte, que primeiro o ser humano. Né? Ah, tá certo. E aí é o seguinte, e essa região eu conheço bem, a região do Caverá, até porque o sogro do meu irmão é um dos proprietários rurais daquela região, né? A minha cunhada também é proprietária rural lá. E o seguinte, e é uma área onde... É área de proteção natural. Mas eu não vejo qual é o estrago, né? Qual é o dano que poderão causar algumas torres de geração de energia eólica. Não? Sabe que no cassino, eu morava lá na época, os ambientalistas, olha só, os ambientalistas condenaram o parque eólico do cassino, e eu quero que os senhores prestem bastante atenção nesse detalhe, é uma verdadeira filigrana. Olha só, os ambientalistas pediram a suspensão das obras do parque eólico na região do Cassino, porque, segundo eles, prejudicaria as aves migratórias, né? O bando de aves migratórias que se deslocam naquela região em determinada fase do ano. Como se os bichos tivessem que obrigatoriamente... Eu me lembro dessa história, eu me lembro que eu comentei na época na Rádio Pacaraí.
Só se for algum passarinho bêbado para pegar num troço daquele que gira bem devagarinho. É. Então, é isso, gente. Às vezes acontece essas situações. A gente até... Eu sou um defensor das políticas de proteção ambiental. Eu acho que tem sim que ter, mas tem tudo tem um limite. Né? Pelo amor de Deus. Agora vamos deixar de para proteger o verde, vamos acabar com as hortas. É. Pessoal, eu volto amanhã, mesmo sendo feriado, com a entrevista importante. Vão estar comigo aqui no programa dois vereadores, vereador Patrício Antunes e vereador Ivo Martins Eguilior. Nós vamos falar prioritariamente sobre segurança no campo, vamos falar sobre várias políticas nesse sentido e muitos outros assuntos. Vocês não perdem por esperar. Nos acompanhem amanhã. Fico por aqui, programa Jornal da Manhã, volta amanhã às 7:30. Um abraço a todos, bom dia.